Salve, salve, galera! Começando aí mais um videozão do nosso canal. Tropa, é o seguinte, eu consegui aqui o pergaminho, tá? Como vocês estão vendo aí. Esse é o pergaminho pra gente poder estar despertando da fruta Quake, tá? Eu não vou despertar ainda ela. Primeiro eu vou fazer o seguinte. Eu vou ver primeiro os meus ataques com a fruta, quanto que tá tirando de dano, tá? Eu já tô usando um haki aqui agora. E depois a gente vai ver, depois que a gente despertar a fruta, se vai aumentar muito ou não, tá? Lembrando aqui, é meus pontos que estão nesse momento... Meus status, né? Como vocês estão vendo aí, eu tô com 3.007 de fruta, 2.578 de haki, 3.058 de defesa, estamina 2.646 e 481 de força, beleza? Vamos ver aqui quanto de dano a gente vai tirar e vamos comparar aí, tá? Também. E vou mostrar vocês como vocês fazem pra tá pegando e pegando esse pergaminho aqui, tá? É um pouquinho complicado, demora um pouquinho, mas nada que você e seus amigos aí, né? Ou você participando de alguma live nossa, eu não posso estar te ajudando aí, beleza? Então vamos lá, tropa. Eu vou primeiro usar aqui o primeiro ataque aqui da fruta. Que é o push de Quake, beleza? É o Q. Vou usar o Q de novo, tá? É 239 mil. É. Vou tirar de novo aqui. 239 mil. Posso atacar mais um. 239 mil, beleza. Agora eu vou usar o E, tá? 195 mil. Espera carregar de novo. 195 mil, beleza. Agora vamos usar o Tsunami. mil o Tsunami tirou. Eu vou usar o Tsunami de novo. Acho que o Tsunami é o ataque mais forte nessa fruta, cara. 800 mil, show. Agora vou usar a massa de Quake. 282. E depois a gente vai comparar, tá, tropa? Vamos ver se teve aumento ou não ainda, porque a gente despertou a fruta, tá? É você ver se vale a pena você despertar a sua fruta da Quake ou não, né? Fazer. Beleza, mesma coisa. Tá. Agora vocês viram os ataques, agora vamos despertar ela, né? Vou vir aqui. Vou usar o pergaminho. Usei. Saiu a fumacinha. E despertamos a Quake. Vamos ver aqui agora. O que agora? Quanto que vai tirar? 669 mil. Já até detonou os caras. Se eles voltarem de novo, tem mais um aqui. Deixa eu ver. Rapaz, aumentou, hein? Quando eu vi ali que tirou 3 milhões ali. Vamos de novo no que? Agora foi. Beleza. De novo o quê? Ah, ele joga um ataque reto. O Kamehameha lá. Vai até lá no canto. Vou jogar de novo. Ah, 369 mil, beleza. Discurso da ilha. 455 mil. De novo. 455 mil. Beleza, agora vamos usar o Dark Mater, né? Ele ganhou um ataque Dark. Esse. Tá de novo. E nós renascendo de novo. Vamos lá. Eu ganhei um ataque novo. De Tsunami, o T agora usa ataque. Não usa mais o hack da observação, não. Vou usar o Dark de novo. Tá? É 400 mil. 412 mil, né? Eu ganhei ataques novos. 412, agora vamos usar o Libertação pra ver. Libertação é isso aí, 600 e pouco. Espera carregar de novo. Deve ficar morrendo, cheio de nascerem de novo. 614 629. É porque o cara tá atacando ali também. Detonou geral, velho. Aqui tá ali vermelhão. Esses caras de Luffy, a gente é o saco, velho. Tá aqui atrapalhando aqui o jogo aqui, velho. Deixa pra... bem na... no servidor que eu tô, velho. Putz, grilo, velho. Aí, filho. Vaza lá, filho. Depois você volta. Mas bicho nem nasce, velho. Direito. 329, beleza. Consegui dar um dano ainda. Agora vamos ver o Tsunami agora. Não tem tempo de ver. 1 milhão em pancada, hein? Deu bom, hein? Muito bom.
Muito bom. É, assim, sem fazer muito esforço, já vi que aumentou demais o ataque da Quake, tá, tropa? Aumentou muito, valeu muito a pena despertar. Tá, valeu muito, muito mesmo. E agora eu vou mostrar vocês como vocês fazem pra vocês estarem pegando essa scroll, tá? Vou lá no local, tem que fazer uma questzinha lá da Maze, tá? Pega o barquinho que a gente vai lá. Tranquilo? Esse loop aí, chega. Vem minha tela todinha, que isso? Falou que é brabo mesmo. Tropa, pra vocês fazerem a quest da Maze, vocês têm que vir pro Cion, tá? Lá pra Ilha de Teletransporte, tá? Ilha de Teletransporte, beleza? Vamos lá, tropa. A gente vai fazer aqui a quest do Maze, tá? Fazer a quest do Maze aqui, beleza? Lembrando que só pode vir duas pessoas, tá? Vocês estão vendo aí, né? Um labirintozinho aí e tal. Vai liberando, né? É, eu já tô com a fruta despertada, como eu falei, vocês viram no começo do vídeo. Vou hackear aqui. Esse aí provavelmente é o Shanks, quer ver? Shanks? Não, é o Lau. Agora é o Lau. Vou usar o hacker. Beleza, detonamos o Lau. Vai liberando o próximo aqui. O segundo é o Conjetora. O Conjetora GF. Tá? É porque eu tô solando, tá, tropa? Mas, por exemplo, se você for muito fraco, tá? Eu recomendo você vir com algum amigo forte pra cá, tá? Hoje eu tô fortinho, já consigo aqui colar aqui de boa, entendeu? Já foi o outro. Nossa. Soldado. Minha Dark Quake. A Quake depois que desperta, velho. Os ataques. É bem maneiro. Olha, coelhinho da Páscoa. Botaram até o coelhinho da Páscoa, velho. Pra participar dessa missão. Vou jogar logo ali. Agora acho que é o Barba Branca já. 3 milhões, velho. Tô tirando muito dano, mano. Ele ali. Barba Branca V2, pô. Tô na marinha toda ajudando ele. Tropa, me falaram que você tem que fazer aqui, né? Eu peguei rápido, tá ligado? Porque disse que a chance de dropar aqui é de 50%. Eu vou falar pra vocês aqui a porcentagem de drop aqui de cada um, tá? Me falaram aqui, modo normal, tá? Pode ser que se o jogo tiver com XP e tal, você der uma sorte e pega até com menos, tá? Vou botar na tela pra vocês aí. Quanto tempo, né? É, enquanto quanto tempo vocês conseguem, tá? Dropar o pergaminho. Não, barra branca. Foi não? Ganhou? Teleportando de volta. Labirinto limpo. G, reiniciar. Sim, deixa eu ver se eu ganhei. Aí, ganhei, tropa, aqui, ó. Aqui, ganhei, velho. Eu já tenho, né, tropa, ó.
Já treino, mas eu já ganhei aqui, ó. De primeira de novo, tá ligado? Acho que deve estar, tipo, 100%, mano, tá ligado? Pra você poder ganhar. Aí tá 100% de chance. Vem de novo, velho. Vem aqui que agora já liberou. E vira aí. Tá bem de boa, tá, tropa? E vira aí que eu não precisei ficar jogando muito, muito tempo, né? O vídeo bem diretão aí pra vocês aí, tá, tropa? Tá, tropa? Basicamente é isso aí. Vocês despertarem, estão vendo os ataques aí da Quake V2 aí, muito bom, tá? Muito, tô gostando muito. É assim, eu não pretendo trocar de fruta nem tão cedo, sabe? Vou ficar com essa fruta aí um bom tempinho. Porque dependendo da fruta, sabe? Tem que fazer uma série de missões e tal, entendeu? Igual a do loop, eu comia do loop, né? Tentei pegar o guia segundo, né? Não consegui, mas vou fazer até um vídeo sobre isso, né? Quando estiver tentando pegar o guia segundo, né? Então é isso aí, tropa. Obrigado a todos aí que assistiram a gente aí. Deixa o like, se inscreve e ativa as notificações aí, tá, tropa? Tamo junto. Rapaz, isso aqui tá me dando dano, hein? Esse cara.